Salve, salve, rapaziada do canal Lobo Game. Seja muito bem-vindo ao canal. Galera, se inscreva aí no canal para fortalecer e ajudar o canal para trazer mais conteúdo de Fortnite, de desafios da temporada, e vamos para mais um desafio aqui no canal. E o desafio é o seguinte: as travessuras do Miausculo, tá ligado? E o seguinte, você vai ter que visitar o côncavo do coral e a casa no rochedo e o local de queda sem nadar em uma única partida. Galera, eu vou estar mostrando essa parada para vocês aqui. Vocês podem usar o barco, ou na verdade vocês podem cair aqui no modo do Equipe do Tumulto, que ele vai te dar, na verdade, 450 de materiais. Então você vai fazer as rampas e cair certinho no local do jeito que eu tô fazendo aqui. Tá bem GG e bem fácil para vocês concluir, tá ligado? Sempre construa rampas para você não ter problema de nadar ao cair, tá ligado? Beleza? E eu tô fazendo aqui esse modo aqui pra vocês e tá GG, tranquilo. É só fazer as rampinhas aqui como eu fiz, do jeito aqui, tá GG, galera. Espero que vocês entendam a parada, tá ligado? O desafio é sem nadar e o único jeito de chegar lá é você construindo rampas e cair no local certo. Então eu fiz aqui essa rampa aqui, saindo do côncavo do coral. Já vai pegar certinho em cima, sabe da onde? Da casa do rochedo, tá ligado? Nesse jeito aqui que eu tô fazendo, se vocês seguir esse passo a passo, eu acredito que vocês vão concluir esse desafio rápido e sem ter problema de voltar, tá ligado? É uma solução rápida. Espero ter ajudado. Se o conteúdo te ajudou, deixa seu like aí, contribua com o canal, ajuda ele a crescer, se inscrevendo e deixando seu like. Tamo junto, falou, e mais um vídeo de passo de batalha pra vocês, beleza? Falou!